rapaziada, eu tô começando um canal hoje e eu tenho, o meu nome é Gustavo, eu tenho 8 anos e eu vou fazer faxina na casa da minha avó. Então vai ser assim, vou começando a lavar os copos, né? Você tem que pegar assim e rodar assim, colocar por dentro e deixar limpinho. Vem cá, ó, enxágua muito bem pra ficar sem sabão. Aí fecha pra não desperdiçar a água e coloca aqui. Gente, sempre coloca virado pra secar mais rápido. Eu vou fazendo assim pra depois limpar aqui mais rápido, gente. Enquanto eu vou lavando a vasilha, eu vou conversando com vocês. É, agora tá quase acabando os copos, né? Então aí depois vamos fazer de negócio de prato? Prato. Prato é bom. Gente, dá muito like, me segue, comenta, por favor. Ai, sai abelha. Abelha. Depois desse daqui é o último copo. Vamos lá, porque eu quero muito pra parte do prato, que é muito bom. Eu não tô lavando muito assim com água, gente, porque alguns não tá sujo, igual esse daqui, ó. Esse daqui já tá, vai ter que limpar ele com água. A colher é a mesma coisa que a faca, gente. Gente, tem que esfregar muito pra... Não muito assim, mas você tem que esfregar pra não deixar gordura nem nada. Agora vamos para o prato. Ai, esperei muito pra chegar essa hora. Show. A parte do prato, mesmo estando sem nada, gente, tem que lavar pra tirar um pouco da gordura. Aí eu coloco aqui. Enxaguar, gente, é um pouquinho mais difícil. Porque tem que deixar sem sabão. Porque vai que a pessoa vai comer nesse prato e acontece isso, né? E esse é o problema. Pronto, vai, sacode. Agora eu coloco. Agora vamos fazer esse negócio aqui que eu não sei o nome. Esqueci. Ah, já sei, gente. É pra pegar as coisas, sabe? Tipo assim, um frango. Aí você vai e pega ele com o negócio assim, ó. Sacode. Aí agora, gente, o problema, cada vez lavando mais, é o mais difícil, porque aqui fica menos espaço. Vamos de garfo? Tem 3 garfos aqui. Agora eu vou fazer assim, eu vou lavar, eu vou lavar, vou deixar aqui um cantinho e depois que eu vou enxaguar, gente, é muito bom essa técnica. Deve ser se pegar uma pontinha, porque senão você fazer assim é impossível. Pra mim é. Não sei se vocês dão conta. Coloca no comentário quem dá conta. Eu acho que é. Não dá, né? Ah! Não, não dá. Tá vendo, gente? Aí, ó. Eu não olhei, tá com sabão. Então, enxaguar bastante direito. Aí, gente, mesmo você vendo, não tem nada, vê bem de perto pra você. Isso tá bem direitinho. Gente, quase no finalzinho, vocês vão ver se eu sou bom de transição ou não. Pronto. Ai. Agora eu vou colocar bem aqui nesse cantinho. Deixa eu ver se cabe. Aí, cabeu. Olha aqui, eu lavei todas as vasilhas, tudo arrumadinho, com amor. Quem assistiu até o final, segue, compartilha e curte. Tchau!